Y ahora nos comunicamos en Río de Janeiro, Brasil, con el jurista brasileño Paulo Abrao, exsecretario de la Comisión Interamericana de Derechos Humanos, para analizar las repercusiones del intento de golpe que se ejecutó en Brasilia, la capital de Brasil, el domingo pasado. Le preguntamos sobre las repercusiones que tendrá en el nuevo gobierno de Lula y en América Latina. Y esto fue lo que nos dijo. Pablo, el asalto contra las instituciones democráticas en Brasil que perpetraron los partidarios de Bolsonaro el domingo pasado ha sido descrito y calificado como una réplica del asalto al Capitolio de los partidarios de Trump. Pero en este caso los asaltantes tenían 2 meses de estar acampando frente a los cuarteles del ejército. ¿Era previsible este llamado a un golpe militar? ¿Se podía haber evitado? Bueno, efectivamente, essa é uma crise que foi anunciada. Não? Nós, como sociedade civil organizada, inclusive estávamos denunciando à comunidade internacional a possibilidade desse intento de golpe, porque Bolsonaro estava estimulando a criação destes grupos extremistas dentro do país, que se instalavam em distintas regiões do país, e ele, a sua vez, inclusive passado o resultado das eleições, não acionou nenhum aparato de institucionalidade estatal para exatamente contener, evitar esta crise e se omitiu. Não? Recordemos que desde o resultado das eleições, Bolsonaro se quedou em silêncio, não reconheceu o resultado oficialmente e quedava transmitindo mensagens ambíguas para que a gente creyera que as eleições eventualmente não seriam legítimas ou que o resultado pudera haver sido fraudado, coisas que de nenhum modo havia sido nem identificado por as observações internacionais e tampouco por a justiça brasileira. Mas essa é parte de uma narrativa que Bolsonaro desde sempre já o estava instalando, aún antes das eleições, tentando generar um processo de descredibilização da instituição eleitoral. E para nós é muito claro que esse paralelo com o que ha passado com os Estados Unidos, porque Bolsonaro seguiu exatamente as 3 etapas que a situação americana ha vivido. A primeira, a instalação de um ambiente de desinformação, com muitas fake news em respeito a lo que estava passando dentro do país, especificamente sobre a confiança nas instituições democráticas. A segunda, uma campanha sistemática de descredibilização para descredibilizar o sistema eleitoral, o sistema de votação, falando que poderia ser fraudado, e terceiro, ativando estes grupos com disposição de atacar as instituições democráticas. Agora, o mais importante é que ha sido um frustrado intento de golpe de Estado. Bolsonaro saiu do país 2 dias antes do fim de seu mandato, se foi aos Estados Unidos, derrubou armada essa situação dentro do país e, menos de uma semana passada, traspasso presidencial, essa gente decidiu ir-se à utilização da violência política como forma de disputa do poder. Havia um rechazo unânime da comunidade internacional e também dos presidentes, dos poderes do Estado em Brasil, encabezado por el propio presidente Lula, a este intento de golpe. Pero ¿cuál ha sido el impacto entre la población? ¿Se mantiene en Brasil esta división entre dos mitades? ¿Los partidarios de Bolsonaro, los que votaron por él en elección, estaban a favor de este golpe? Los efectos de los hechos en la opinión pública todavía están siendo medidos. Realmente foi um acto rechazado com muita efetividade por uma ampla gama de forças democráticas do país, praticamente todos os atores nacionais do país. Isso, de alguma maneira, implica em um isolamento do grupo extremista de Bolsonaro dentro do marco da cultura política partidária e institucional do Brasil. Mas também contou com um valioso apoio internacional, porque foi quase todo o mundo se pronunciou contrariamente a esta situação, e Lula desempenhou um papel de estadista muito importante ao encabeçar essa resistência, esse intento de golpe, chamando todos os governadores, todos os alcaides, todos os chefes de poderes, todos os partidos para combater esta violência extremista.
E as primeiras encuestas no país apontam a que a grande maioria da população rechaça o uso da violência como forma de disputa política. Quase que 90% falaram que não estavam de acordo com esta prática, apesar de que tampouco isso significa uma adesão a Lula, como um apoio político a Lula. Pero minha percepção muito personal, tudo isso tem que ser acompanhado ao longo do tempo, é que Lula saiu muito fortalecido desta situação, porque ele logrou, por meio de um processo de solidariedade, generar ao sul, ao lado, em sua cercania, não, o apoio de quase todas as forças políticas do país, à exceção do partido de Bolsonaro, e também parte da sociedade que apoiava Bolsonaro e que não aceita o uso da violência, se reposicionou em uma posição de neutralidade, não de apoio a Lula, pero tampouco apoiando de maneira irrestrita a Bolsonaro. Então, eu creio que, de alguma maneira, o resultado político ha sido um resultado de fortalecimento político de Lula, a ver por quanto tempo e hasta quando. ¿Se puede evaluar a este momento cuál fue la implicación de la policía y del ejército en este intento de golpe y cómo han reaccionado al fracaso de este golpe? Foram abertas três investigações, uma em âmbito da Polícia Federal, outra junto à Fiscalia e outra desde a Polícia Civil Brasileira. As três investigações estão buscando, não, bom, um conjunto de pessoas detenidas que participaram ativamente do processo de destruição do patrimônio público e dos prédios que representam os três poderes da República. E essas pessoas algumas delas já estão sendo liberadas, porque agora vão responder em liberdade, com respeito ao devido processo. Pero lo que se disse, incluso o próprio ministro de Justiça de Lula, é que vão buscar os financiadores desse processo, ou seja, quem foram aqueles que organizaram as caravanas que levaram essas pessoas para atacar os três poderes em Brasília. E mais que isso, identificar se houve algum tipo de estratégia pensada ou planificada previamente de parte de algum tipo de inteligência, especialmente do círculo mais cercano ao ex-presidente Bolsonaro. Eu creio que essas investigações todavia são muito, muito recentes, pero de hecho, houve operativos da Polícia Federal para busca de documentos junto à residência do ex-ministro de Justiça, de Bolsonaro, que estava exatamente ocupando um novo posto como secretário de Seguridade da governação local de Brasília, ou seja, a pessoa responsável por manter a segurança, que se omitiu e permitiu que tudo isso ocorrera, e foi encontrado dentro de sua residência um documento, uma minuta de um documento que previa a possibilidade de um decreto de intervenção desde Bolsonaro, enquanto todavia era presidente, com a possibilidade de intervenir em la justiça eleitoral e evitar a toma de posição de Lula. Então, se começa a aparecer indícios muito fortes de que houve algum tipo de planificação, porque também parte da polícia e parte das forças armadas, algumas imagens e gravações demonstram sua inatividade quando se passou as invasões aos edifícios públicos. Então, sai uma desconfiança, sim, fundada de que pode haver existido algum tipo de planificação para permitir esse intento de golpe. Bueno, agora, se foi uma planificação que involucrou grandes atores ou somente um círculo muito pequeno de pessoas, é algo que a justiça vá decidir. El presidente Lula, en efecto, ha ordenado una investigación para aplicar la justicia. Sin embargo, ha mantenido en su cargo al ministro de Defensa. Dice que el ministro de Defensa cometió un error, pero que le sigue otorgando su confianza. ¿Cuál es, en el fondo, el involucramiento de las Fuerzas Armadas, no de la policía, sino del ejército, en este entorno, digamos, de los grupos radicales y golpistas de Bolsonaro? Aqui temos um tema muito sensível. Na verdade, é que as forças armadas brasileiras aderiram ao governo Bolsonaro e participaram ativamente, um setor significativo das forças armadas.
e participaram ativamente de seu governo. Não? Bolsonaro chegou a nombrar mais de 8 mil militares para cargos civis em sua administração. Ele mesmo é um militar, seu vice-presidente era um militar, seu ministro de governação civil era um militar, seu ministro de estratégia era um militar, e vários postos centrais de sua administração eram ocupados por generais e militares. De maneira que, obviamente, que o bolsonarismo contaminou setores significativos da polícia e de los militares, e, por lo tanto, esse era e todavía sigue sendo um dos temas fundamentais para a chegada de Lula ao poder, não? A recuperação da institucionalidade das Forças Armadas como uma força que deve atuar para o princípio da neutralidade e que nunca deve participar de nenhum tipo de ação política e tampouco da vida de governação política de um Estado, porque isso afetaria sua própria neutralidade como força de defesa estatal da soberania do país, independentemente de quem esteja no governo. E de maneira que, então, Bolsonaro nombrou como ministro de defesa uma pessoa que tem um grande trânsito de diálogo com as forças militares, que também é uma pessoa de confiança de Lula, mas que quando chegou ao governo, talvez para ser algum tipo de conciliação, disse que estes manifestantes eram pacíficos, que não ia passar nada. Isso é um erro que Lula identifica, é um erro mais político de haver feito essas declarações, que legitimou esse tipo de caravanas em Brasília e que, por lo tanto, alguns setores brasileiros exigem que esse erro pudesse ser eventualmente sancionado por sua demissão. E Lula reiterou toda a sua confiança nesse ministro e disse que ele vai continuar. E me parece que é muito claro essa decisão de Lula, no sentido de que, já que há toda essa circunstância crítica dentro do país e setores das Forças Armadas, todavia com distanciamento, desconfiança com o governo Lula, alguns deles eventualmente, supostamente participando desse tipo de conspiração, não é o momento de generar uma crise aún maior, sacando o ministro que, a priori, se apresentou como um mediador dessas relações de las Fuerzas Armadas com o novo governo. Vos decías que o governo de Lula, que Lula, seu liderazgo, sale fortalecido em esta crise, mas agora tem que lidiar não solamente com suas promessas de campanha, com os enormes desafios econômicos ou em relação ao meio ambiente que prometió, sino con preservar esa coalición nacional que lo llevó al poder y llevar a cabo esta investigación que va a generar enormes tensiones con el sector militar y con otro grupo. ¿Puede mantener el presidente esos tres desafíos al mismo tiempo? Así es. Lula efectivamente tiene un desafío ahora para primero resolver su crisis interna, o sea, frente a esa situación interna que tem a ver com sua própria governabilidade, para que depois possa efetivamente implementar seu plano de governo. E nesse sentido, me parece que o único caminho é ampliar sua frente política, né, de governabilidade. Ele já havia criado uma frente ampla política muito significativa durante o processo eleitoral, mas agora tem que fazer um giro ainda mais ao centro para que possa continuar conservando a construção de um consenso que mantenha essa normalidade democrática dentro do país. A implementação desse plano de governo, obviamente, estará afetado por essa necessidade de ampliação desse frente político, porque algumas medidas que são consideradas mais à esquerda, especialmente nas políticas sociais, vão ter que ser um pouco temperadas ou matizadas com visões mais centristas. Já era certo que sua política econômica já ia ser muito centrista, porque já havia sido em seus dois primeiros governos, Lula sempre foi muito pragmático em matéria econômica e um pouco à esquerda em matéria social e muito multilateral em matéria internacional. Não? Pero também, assim mesmo, essa foi uma crise que generou um grande processo de solidariedade. Todos os líderes mundiais expressaram solidariedade a Lula e Lula, como tem um grande prestígio internacional, eu creio que ele vai também capitalizar esta crise para articular-se com agendas positivas no âmbito externo, enquanto se organiza internamente para a implementação dessas políticas. Não? Quando ele assumiu, ele declarou que sua política exterior ia ser prioritariamente de regressar ao Brasil como um líder no enfrentamento da crise climática, e nisso há uma convergência com os Estados Unidos, que eu creio que as perspectivas, inclusive, da relação de Estados Unidos e Brasil vai ser uma perspectiva de acercamento.
E também vai ter que reorganizar a integração regional, especialmente a cooperação sudamericana. Pero essa reconstrução de diálogo com os Estados Unidos, com a comunidade europeia, com a China, eu creio que essa agenda internacional Lula vai estar manejando de maneira prioritária nos próximos meses, mientras organiza la casa para dentro, para poder governar e implementar suas promessas de governo. ¿Qué lugar tiene dentro de esa política exterior que ha dicho se orienta al multilateralismo, a reconstruir alianzas económicas, el tema de la democracia y los derechos humanos en América Latina? Lula está enfrentando un ataque fascista en su propio país, un intento de golpe de Estado. ¿Cómo se ubica frente a las dictaduras de América Latina? El caso de Venezuela, Cuba, Nicaragua, ¿reconoce estos gobiernos como parte de ese mismo problema o simplemente se va a enfocar en otros temas? Aqui, eu creio que há dois aspectos. Não, efetivamente, a política exterior de Lula será uma política de diálogo e multilateralismo. Ou seja, Lula não crê, e isso não é de agora, sempre assim foi, não crê em la utilização de medidas de isolamento, de sanções econômicas unilaterais como forma efetiva para cambiar realidades dentro de los países. E ele traz inúmeros exemplos de como essa forma de pressionar os países não ha funcionado e apenas ha aprofundizado os isolamentos ou os processos autoritários em várias regiões do mundo. Então, ele confia muito mais na ideia de tentar generar processos de diálogo, de pressões de outro tipo, para ir construindo ambientes hacia transições de câmbios, e às vezes com diálogos discretos. E sempre confiando no multilateralismo. Ele foi sempre, durante esses dois primeiros governos, ele defendeu incluso a criação de novos espaços multilaterais, não? A Unasur, o fortalecimento do Mercosul, a criação do BRICS, a criação do G20, a criação do G70 com os países em desarrollo. Ele sempre buscou construir espaços multilaterais e que os grandes problemas e crises político-institucionais em qualquer país, em regiões, deveriam resolver-se por meio destes espaços multilaterais de diálogo. Então, agora, a crise que Brasil vive agora vai exigir da política exterior de Lula uma consistência de posicionar-se em relação a estes processos autoritários, porque Brasil está vivendo exatamente as consequências de los movimentos autoritários de ataque à sua própria democracia. Não? Então, se bem é verdade que, apesar de não termos declarações contundentes dirigidas diretamente contra estes casos que aqui han sido referidos em nossa própria região, Lula já estava com uma posição crítica, pero também sem queimar puentes. Pero agora, estes hechos de ataques à democracia em Brasil vai empurrar necessariamente Lula participar de los foros de defensa de la democracia. Então, a ver quais serão os efeitos, isso não está claro e tampouco há como medir isso nesse momento, pero minha percepção é que, por consistência e coerência, Brasil terá que se incluir em sua agenda de política exterior, se não lo estava antes, na agenda de la defensa de la defensa de la democracia em todo o mundo. Gracias por ver este video. Con tu sintonía podemos vencer la censura televisiva en Nicaragua. Y si aún no lo has hecho, suscríbete a nuestro canal en YouTube. Necesitamos tu apoyo a Confidencial para seguir informando a nuestras audiencias y divulgando la verdad.